Salve, salve, rapaziada, como é que vocês estão, mano? Beleza? Sou Caranguejo do Asfalto, começando mais um videozão pro nosso canal. E hoje, mano, é um vídeo do seguinte, cara. Há muito tempo atrás eu tinha falado num vídeo que eu ia ver se eu comprava uma moto, mano. Porque vocês sabem que o negócio tá começando a apertar. Se você tá chegando agora no canal, mano, o nosso canal é de drift, de manobras radicais e um pouquinho de entretenimento também. Aquele videozinho de ajuda, sabe? E hoje, mano, eu quero colocar uma nova modalidade aí no nosso canal. Eu vou trazer um pouquinho de moto também. Eu até já trouxe um vídeo, que é esse aqui que tá passando aqui agora. E eu comprei essa moto aqui, mano. Que é a nova Fan 160 2020, modelo 21. A gente ainda tá como? Ainda tá de placa delete, né? Aquele jeito. Vou mostrar pra vocês aqui que ela tá com 296 km, rapaziada. Então assim, é uma moto extremamente zero ainda, né? Peguei, mano, por que que eu escolhi pegar uma moto agora? O meu serviço é engenharia, tá? Então eu trabalho com engenharia. E nessa pandemia que a gente tá vivendo, cara, realmente zerou. Zerou, não tenho o que fazer mais, rapaziada. E para eu trazer comida para casa, eu preciso ganhar dinheiro. Então naquele vídeo, que é até esse vídeo que tá passando aqui, foi da alavanca de engate rápido pra Chevette. Eu falei que ia comprar uma moto, mano, pra fazer entrega, né? É o que a gente tem pra hoje, é o que a gente tem que fazer. Cabeça erguida e vamos pra frente, né? Então tamo aqui, compramos essa moto. Vou mostrar pra vocês aqui agora um pouquinho dos detalhes dela. Eu acho que não mudou muito, tá? Vou só dar uma tiradinha aqui que tá vindo o carro ali, mano. Então assim, eu preciso tirar ela do meio da rua aqui, né? Ah, vou colocar ela aqui agora. Beleza, é um carro ali. Se você não sabe, mano, aqui eu tô no México. É um dos Méxicos aqui de Campo Grande, tá? Dá uma olhadinha aqui na rua, mano. Esse aqui, onde a galera vem treinar de moto, né? Então assim, eu já vim treinar de Chevette aqui também. É esse vídeo aqui que eu vou mostrar pra vocês agora, na chuva. Chevetinho fraco, né? A gente veio tentar. Rapaz, não saiu muita coisa não, mas é um vídeozão legal. Vai ser um vídeo massa, vou deixar aqui passando também pra vocês. Agora sim, vamos tentar mostrar os detalhes dessa moto, rapaziada. Então aqui, é uma Fan 160 preta, tá? Que eu posso falar pra vocês que é uma moto muito boa. Já de cara, tá 100% aprovada por mim, tá? É uma moto forte, é uma moto que tem uma pilotagem, não sei como é que eles falam, cara. Dirigibilidade? Não, dirigibilidade é pra carro. O ciclismo. A moto tem um ciclismo muito bom, cara. Você consegue tirar ela rápido. Você consegue rapidão desviar de qualquer buraco, qualquer carro. Um freio combinado, é o Combi Brake que fala. Realmente ajuda muito. A galera que faz empinada aí, a galera que manda grau, não gosta muito, né? Porque quando você freia aqui o pedal, né? O de trás, ele também dá uma freadinha no da frente, mano. E pra moto continuar equilibrada, ela precisa estar rodando o pneu da frente, né? Então a galera aí desativa esse negócio, né? Se não me engano é aqui, ó. É o Combi Brake, fala, né? Então assim, eu já dei uma polidinha nela aqui, até já deixei uma marca aqui, mano. Será que foi eu esse aqui ou foi o polidor da Honda lá, hein? Eu acho que foi eu, mano. Acabei de dar uma passada aqui. Se você não sabe, eu sou detailer automotivo. Faço serviço de polimento, higienização interna também, esse tipo de coisa, em carro. E em moto, a gente faz só a questão do polimento mesmo, né? Então aqui eu já dei só uma geral nela, só pra fazer o vídeo, né, mano? Passei aqui três etapas, só pra dar um brilhinho melhor aí pra gente. E vamos lá, o que que eu já coloquei nessa moto? Eu já coloquei aqui a questão da energia, né? Pra carregador de celular. Então aqui ele tá funcionando. Aqui ele tá desligado. Coloquei também essa capinha aqui pro celular, que vai ajudar aí no dia que estiver chovendo e tal.
Eu fiz um teste já hoje e não é muito legal com o dia quente, mano. Você não sabe que Campo Grande tá fazendo 42 graus, cara. Tá muito quente mesmo. Então essa capinha aqui esquenta o celular de uma forma que não tem ideia, rapaziada. Vamos lá, essa moto aqui, ela já veio com aquele famoso pé de galinha, né? Que ficou muito bonito. Eu curti demais esse aro dela, velho. Pé de galinha. Eu já tive uma outra fã, 2010, se não me engano. E era aquele aro feio, cara. Que era tipo uma estrela, assim, sabe? Feio, mano. Feio mesmo. Então, assim, mudamos agora pra 2020, modelo 21. Vamos ver o que acontece, né, mano? Vamos ver o que acontece. Eu só posso falar pra vocês que até o momento, mano, é uma moto que tá 100% aprovada por mim. 100%. Não tive problema nenhum. Vamos ver aí depois com o pós-venda da Honda, né? Como é que vai ser. O que eles vão passar pra gente de informação. Se a moto vai dar algum defeito. Eu coloquei ela do lado de uma 2020 e não mudou nada, mano. Praticamente não mudou nada. A moto tá exatamente igual. Uma coisa que eu achei muito legal foi esses adesivos vermelhos, né? Eu achei muito 10, mano, esse adesivo vermelho. Realmente dá um destaque na moto, muito massa. Uma coisa que eu achei legal também, que eu gostaria de fazer nela, é esse bacalhau. Eu achei o desenho do bacalhau massa também, cara, muito top. A da 2010 era aquele pequenininho assim, ó. Não gostava muito. Isso aqui, mais pra frente, a gente vai fazer a parte de cromo. Aqui do bacalhau, vai fazer a parte de cromo. Aqui da bengala. Já tô pensando em trazer aqueles manetes que dá pra colocar regulagem. Não sei se vocês sabem. Manete que a gente consegue regular, né? Talvez aí um retrovisorzinho aí da F800, não sei. Vamos ver. Mais pra frente aí a gente vai saber. Por enquanto, é a moto que eu vou usar pra trabalho, tá? Então, assim, vou utilizar muito ela para trabalho. Já consegui um serviço, né? Já consegui um serviço aí pra gente colocar ela para trabalhar. Serviço de entrega, né? É o que dá para fazer com moto. Durante o período do almoço, das 10h30 até as 1h, vou entregar marmita, mano. E das 7 às 10 vou entregar pizza. Rapaziada, é o que a gente tem para agora. É o que dá para fazer. Se você chegou no canal por causa da thumb ou por causa do título que eu deixei, eu tô aqui, mas eu tô preocupado, cara, que eu tô num lugar meio isolado aqui, é mato dos dois lados, entendeu? Então eu fico olhando toda hora, rapaziada, vocês não ligam não, tô meio preocupado aqui, tem um gurizado ali. Então, assim, seguinte, se você chegou pela thumb ou pelo título, mano, esse canal é um canal que a gente começou ele pra mostrar drift, tá? Eu tenho um carro de drift, uma Marajó que eu tô montando, e tenho também um Chevette, mano, que foi o carro que a gente começou a tentar fazer drift. O Chevette, ele tem toda a documentação, ele é todo certinho, então não tem como a gente fazer drift com ele, tá? Eu não posso perder um carro, não tem esse luxo de perder um carro, tá? Então, assim, comprei uma Marajó, que você pode acompanhar o passo a passo dela, mano, da evolução desse carro, se você se inscrever no canal. Se inscrever no canal, deixar seu like, dar aquele comentáriozinho para ajudar a fortalecer. Beleza? Ah, e não falei também, mano, comprei uma luva. Isso aqui não serve pra nada, né, rapaziada? Isso aqui vai rasgar rapidão, mas é legal ter, né, mano? E uma coisa que eu pretendo fazer nessa moto aqui também. Vamos lá. Eu não sei se tem eliminador de rabeta para Fan 160. Provavelmente tem, mano. Provavelmente tem. A gente vai tentar comprar, tá? É proibido, né? Não pode, né? Mas a gente vai ter que fazer, né? Estamos aqui já para isso, vamos colocar, mano. Não tem como falar nada, não. Uma coisa que me falaram para fazer é a cromagem aqui das tampas laterais. Só que, mano, o que acontece? Eu já vi acontecer de moto esquentar demais, tá? Essas tampas laterais, elas vão esquentar demais. Pode ser que aqui o esticador da corrente, não sei se essa moto tem com corrente, mas aqui, essa tampa aqui de regulagem, pode ser que a gente crome ela, que não vai esquentar tanto. Mas as tampas laterais, rapaziada, é um problema, mano. É um problema que deixa a moto esquentar muito. Pode ser que venha quebrar alguma coisa, tá? Então não sei se é o ideal. Vou fazer o seguinte agora. Vou dar uma passadinha pela moto, fazer um videozinho, um takezão aí, chave pra vocês, beleza? E assim, não se esquece, mano, já deixa seu like,
curte, compartilha nossos vídeos, mano. Se inscreve no canal que vai vir muito vídeo dessa moto, muito vídeo de drift, muito vídeo de manobras radicais. Beleza? Falou! Do you remember how you held me thin? Now you got me reaching out, out. And do you see you got me falling in more times than I can?